Olá, queridos amigos da Novo Tempo, você é muito bem-vindo ao programa Bíblia Fácil. A cada semana a gente se reúne com um grupo de 10 amigos que vieram de vários estados do Brasil para estudarmos um pouquinho mais da palavra de Deus. E aqui, nos estúdios da Novo Tempo, em Jacareí, nós montamos um santuário cenográfico para tentar reproduzir um pouquinho daquilo que acontecia lá no povo de Israel. E ao longo dessas semanas, estamos tentando entender como que as festas as celebradas pelo povo de Israel apontavam para eventos da história nacional e também para o futuro, para o ministério de Cristo. Por isso, eu quero convidar você agora a tomar a sua Bíblia e a se unir a nós nesse estudo. Hoje vamos aprender sobre as festas do outono. Mas eu tenho para você também um presente. Nós preparamos um DVD que foi gravado lá em Israel... Com os mesmos temas que aqui nós estamos tratando: Santuário, o Caminho de Deus. Esse DVD é um presente da Novo Tempo para você. Você pode ligar para nós em horário comercial, o nosso telefone 12 2127 3121. Horário comercial, tá bem? Ou então você mande agora uma mensagem para o WhatsApp do nosso programa, da Escola Bíblia da Novo Tempo. O nosso número é um 8100 1425. Ou acesse o nosso site na internet .com fácil Lá você vai encontrar essa arte do santuário. Você clica nela, preenche um rápido formulário e nós vamos mandar esse DVD para sua casa. Aproveitando, nesse mesmo site você tem ali um local para se inscrever caso você queira participar das gravações do Bíblia Fácil. A cada trimestre a gente faz uma nova gravação. Trazemos aqui 10 amigos. Então, qualquer estado do Brasil que você more. Se você quiser gravar com a gente o programa, acesse lá o nosso site novotempo.com.br Bíblia Fácil. Clique lá no banner, né? desejo participar das gravações. E se você for o selecionado, você vai vir aqui para Novo Tempo gravar com a gente, com todas as despesas pagas pela Novo Tempo. Muito obrigado a você que é anjo da esperança, porque graças ao seu apoio. É que esse programa pode continuar estudando a Bíblia com milhares de pessoas em todo o país. E agora, pegue sua Bíblia e se junte a nós também nesse estudo. Hoje vamos continuar aprendendo a respeito das festas celebradas em Israel. Na semana passada, estudamos sobre as festas da primavera. Hoje, as festas do outono. Vimos semana passada que eram quatro as festas da primavera. Isso quer dizer que no outono, o povo de Israel celebrava três festas. Hoje vamos aprender sobre elas. Mas aqui, antes de começarmos o estudo da Bíblia, a gente sempre faz uma oração. E se você puder, feche seus olhos e ore comigo também agora. Pai de amor, louvado e exaltado seja o teu santo nome. Estamos reunidos mais uma vez e temos a tua palavra em nossas mãos. Queremos estudá-la. Que o teu bom e Santo Espírito nos habilite, nos ajude a compreender as verdades que esse livro deseja nos ensinar. Abençoe cada amigo que está aqui conosco nos estúdios da Novo Tempo e também agora nos assistindo através da Novo Tempo. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Estão lembrados que semana passada começamos estudando a respeito das festas. E nós dissemos semana passada que as festas. Celebradas pelo povo de Israel, comemoravam eventos importantes da história nacional. Falamos aqui do êxodo, falamos da chegada à terra prometida, falamos das colheitas, mas as festas também apontavam para o futuro, para algum aspecto da obra do Messias. E vimos semana passada que estas festas eram janelas para o conhecimento da salvação. Que as festas ensinavam que a religião é festiva, alegre, e elas apontavam para um itinerário da salvação. Ou seja, apontavam para tudo aquilo que o Messias viria fazer para salvar a toda a humanidade. Um outro detalhe importante é que a relação tipológica das festas e o seu cumprimento, não apenas com os eventos em si, mas elas deveriam acontecer na mesma data tipificada na profecia. Assim como a Páscoa foi celebrada no dia 10, 14 e 15, foi nesta semana que Jesus foi separado, preso e morto. Assim como os pães Asmos celebravam a, a saída do Egito, a libertação deles a, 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 do cativeiro e do pecado, Cristo também veio para nos libertar desse cativeiro, e ele também teve vida santa, simbolizada pelo pão sem fermento. Assim como as festas das primícias também apontavam para os primeiros grãos que eram colhidos lá, nós vimos também que essa festa apontava para a ressurreição de Jesus. Ela era celebrada num domingo, assim como Jesus no domingo ressuscitou. E também vimos que a festa do Pentecostes apontava também para a descida do Espírito Santo, era celebrada num domingo e foi num domingo que o Espírito Santo foi derramado ali em Atos capítulo 2. Então, vimos semana passada essas festas. Hoje, vamos estudar as festas das trombetas, da expiação e dos tabernáculos. E se as festas da semana passada apontavam para a primeira vinda de Cristo, sua morte, agora as festas do outono, elas apontam para a segunda vinda de Cristo. Evento este que ainda está no futuro. Então, nós olhamos semana passada para um evento do passado, que aconteceu há dois mil anos. Hoje, vamos olhar para um evento que ainda está no futuro, que ainda não aconteceu. Por isso é importante nós compreendermos bem o tema do santuário, porque o santuário é o centro divino da sua operação, ou da operação divina em prol da salvação da humanidade. Tudo passa pelo santuário. Você vai aprender também que nesse exato momento Jesus está no santuário trabalhando a minha e a sua salvação. Por isso esse tema é importante. Então vamos tirar um tempo a cada semana para olharmos para esses assuntos. Vamos agora entender então a primeira festa do outono, que era a festa das trombetas. Relembrando o calendário dos Hebreus, eles também possuíam 12 meses, como o nosso calendário. No primeiro, o primeiro mês do ano era Nissan ou Abib, aí acontecia a Páscoa, certo? Já no segundo semestre, nós temos aí Tishri que era o sétimo mês, Masresvan, que era o oitavo, Kisleu, o nono, Tebete, o décimo, Sebate, o décimo primeiro e Adar, o décimo segundo. Esses são os nomes do calendário hebreu. As festas do outono... Elas aconteciam todas no sétimo mês, que era o mês de Tishri. Então nós temos que olhar com atenção para esse mês do calendário judeu. A festa das trombetas está descrita em Levítico capítulo 23. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia comigo. Levítico capítulo 23. Terceiro livro da Bíblia, né? E aí no capítulo 23, nós temos aqui. A partir do versículo 23, a festa das trombetas. O verso 23 diz assim, Levítico 23, 23, Disse mais o Senhor a Moisés: Fala aos filhos de Israel, dizendo: No sétimo mês, ao primeiro do mês, tereis descanso solene, memorial, com sonido de trombetas. Santa convocação, nenhuma obra serviu fareis, mas trareis oferta queimada ao Senhor. Chegamos ao sétimo mês, entramos no outono, lá no hemisfério norte. Nesse sétimo mês, no primeiro dia, festa dos, das trombetas, porque ela recebia esse nome. Porque trombetas eram tocadas. O que era tocado na realidade era o chofar, né? Os sacerdote tinha ali a trombeta de chifre de carneiro, e era esse chofar que era tocado, e esse chofar, sendo tocado, anunciava a chegada da quinta festa em Israel: Festa das trombetas. Interessante que, nesse dia, no primeiro dia do sétimo mês, havia era um dia de descanso solene. Veja, primeiro dia do sétimo mês. Era um dia de descanso solene. Não importava que dia da semana fosse. Então, o primeiro dia podia cair num domingo, numa terça, numa quinta. Não importando o dia, era um dia de celebração de festa. Eles tinham que parar. Então, com isso, a gente entende que o povo de Israel tinha dois tipos de sábados: o sábado semanal e o sábado cerimonial. O sábado semanal, um a cada sete, eles paravam o trabalho de acordo com o quarto mandamento da lei de Deus. E nas festas, eles paravam para celebrar as festas. E essas paradas também eram chamadas de sábados, porque a palavra sábado quer dizer cessação, descanso. Então não importava se o primeiro dia do sétimo mês caísse numa terça, ou numa quarta, ou numa quinta, era um Sábado cerimonial. Eles não trabalhavam nesse dia. O que mais acontecia? Sonidos de trombetas. As trombetas eram tocadas. Havia santa convocação. Ninguém fazia nenhum tipo de trabalho. E eles traziam ofertas ao Senhor. Agora, o interessante dessa festa, olhando para a sua tipologia, é que nesse dia. Se apresentavam ao Senhor com ofertas, tocavam trombetas, né? o chofar era tocado, o chifre de carneiro, tinha um dia marcado, o trabalho era proibido, mas era uma festa que não tinha um significado em si mesma. Essa festa apontava para a festa seguinte em Israel. Então, nesse dia, o objetivo era chamar a atenção do povo de Israel para a próxima festa, que era a festa da expiação, que acontecia sempre no décimo dia do sétimo mês. Então a festa das trombetas, elas eram tocadas no primeiro dia do mês para lembrar o povo que dali a dez dias viria o juízo, o dia da expiação. Então esta festa pode ser comparada aos movimentos missionários do século XIX e XX, porque esses movimentos proclamaram as três mensagens angélicas, e dentro das mensagens angélicas de Apocalipse 14, você tem o anúncio da chegada da hora do juízo. Então, assim como havia um juízo lá em Israel, esse juízo também aconteceria em nossos dias. A festa tem uma aplicação sempre para o futuro. E nós vamos entender melhor daqui a pouquinho esse assunto. O importante agora é compreender de que esta festa acontecia no primeiro dia do sétimo mês e chamava a atenção para a próxima festa, a festa do juízo, a festa da expiação. E então chegamos à nossa sexta festa. O que acontecia nessa festa da expiação? Olhe para Levítico 23, agora verso 27 em diante. Mas aos dez deste mês será o dia da expiação. Por isso, festa da expiação. Tereis santa convocação e afligireis a vossa alma. Trareis ofertas queimadas ao Senhor, e nesse dia nenhuma obra fareis, porque é dia da expiação, para fazer expiação por vós. Perante o Senhor o vosso Deus, porque toda a alma que, nesse dia, se não afligir, será eliminada do seu povo. Décimo dia, festa das trombetas, festa da expiação. Todo mundo tinha que também parar. Era um dia de descanso, não importando qual dia da semana. Ninguém podia trabalhar. E se alguém nesse dia não afligisse sua alma, deveria ser morto. Eliminado do povo. Pastor José Wilson? Pastor, é, ia haver a expiação. Então, todos eram avisados para que se apresentasse diante do sacerdócio. Eles se preparavam para o ritual que aconteceria no santuário. Então, o povo voltava suas atenções para lá. Na festa das trombetas, no primeiro dia, trombetas eram tocadas e o povo sabia: olha, daqui a dez dias vai ser o dia da expiação. Que era dia de juízo. Quando chegava o décimo dia, entrava em cena o sumo sacerdote. E todo mundo tinha que ficar contrito, observando o que se passava no santuário, para saber se o perdão dos pecados que eles haviam cometido ao longo do ano passado seriam perdoados. E nós vamos entender agora como que acontecia esse cerimonial envolvendo o sumo sacerdote. E quem não fosse, ou não tinha pecado, ou estava em desobediência. Estava em desobediência, exatamente. Não era beneficiado pelo que se passava lá no santuário. Magno? Pastor, a tipologia futura dessa festa da trombeta não tem a ver com as sete trombetas, a última trombeta? Não, as sete trombetas do Apocalipse, elas têm um cumprimento na história. Elas falam de movimentos que aconteceram Durante toda a história. No toque de cada trombeta, você tem um desenrolar de um evento. E nós entendemos que, ao toque da última trombeta, vai tocar a sétima trombeta, terão lugar os últimos eventos da história humana, e então Jesus volta. Certo? Mas lá são sete, e elas se cumprem na história. No caso aqui da festa das trombetas, elas estão anunciando especificamente o dia do juízo que vai chegar lá. Daqui a dez dias vai ter juízo. Mas quando tocar essa sétima trombeta não vai haver um juízo no céu? Ou já está acontecendo? Já está acontecendo. E nós vamos entender aqui hoje por que, que ele já está acontecendo. Vamos avançar aqui, Magno, e vou, talvez vamos poder te ajudar. Festa da expiação. Quando? Décimo dia do sétimo mês. Era uma festa anual de purificação. O sumo sacerdote tinha que ser purificado, o povo tinha que ser purificado e o santuário tinha que ser purificado. Guarde isso na sua mente. No dia da expiação, tinha que ser purificado o sumo sacerdote, o povo e o santuário. Todos passavam por um ritual de purificação. Agora, os pecados cometidos ao longo do ano eram transferidos para o santuário. E isto poluía o santuário. É por isso que ele precisava passar por uma purificação anual, quando os registros dos pecados trazidos ao santuário deveriam ser apagados. Vou tentar explicar melhor. Imaginemos que nós estamos nos dias de Israel. Eu sou um pecador, cometi um pecado. A lei diz para mim trazer um, uma oferta até o santuário, um animal. Eu trago o animal até o santuário. E venho na presença do sacerdote. Coloco a minha mão sobre a cabeça do animal, confesso o meu pecado. Simbolicamente, o meu pecado passou para o animal. Agora eu pego um cutelo, um tipo de faca, e mato o animal. O pecado gera a morte. Eu tinha que morrer, mas eu não vou mais morrer porque o animal morreu no meu lugar. Aí o sacerdote pega agora o sangue desse animal, às vezes derramava aqui na base do altar de holocausto, às vezes entrava dentro do santuário e ali colocava o sangue no santuário. Às vezes comia a carne do animal e quando ele entrava dentro do santuário, ali estava entrando o pecado junto com ele. Então, simbolicamente, o pecado saiu do israelita. Foi para o animal e via sangue ou carne foi para o santuário. O pecador vai para a sua tenda perdoado, mas o seu pecado ficou registrado no santuário. Agora, uma vez por ano, vem o sumo sacerdote para quê? Para purificar o santuário e para apagar o registro dos pecados daquele ano completo. Isso era dia da expiação. Magéria. Pastor, o santuário terrestre ele era purificado uma vez por ano, né? Uma não é vez isso? por ano. E o celestial, ele também é purificado? Também teria que ser purificado, porque se as cerimônias que aconteciam aqui na Terra apontavam para uma realidade superior, como vamos entender, em algum momento o santuário celestial teria que passar por uma purificação. Eu vou chegar a esse tema com mais detalhes. Pastor Wilson. Pastor, é, o senhor disse que os três teriam que ser purificados, né? Sacerdote, povo e santuário. Houve algum caso de uh, um sacerdote não... É, eu queria que o senhor falasse sobre o sacerdote, se ele tinha que entrar amarrado com uma corda, alguma coisa assim. É, não, não há na caso. Bíblia, não há na Bíblia nenhuma informação. Nós não temos nenhum relato bíblico de que o santuário, de que o sacerdote ou o sumo sacerdote teria que entrar com a corda amarrada. Existem escritos aí, alguns falam que existem, mas nós não temos nada na Bíblia sobre isso, dizendo que ele teria que entrar com a corda, caso morresse, ser puxado para fora. Nós não temos nada disso escrito, certo? Olha um detalhe interessante. Em Levítico, capítulo 16, nós temos todo o ritual explicado passo a passo. No dia da expiação, o sumo sacerdote, ele acordava e ele tinha que matar um animal como sacrifício pelo seu pecado, e ele matava um carneiro. Então o carneiro morria para espiar o seu pecado. Agora ele ia para o santuário e eles traziam dois bodes à presença do sumo sacerdote. Lembra, o sumo sacerdote era a mais alta autoridade religiosa de Israel. Uma vez por ano ele vinha ao santuário para esse ritual. Quando chegavam os dois bodes à presença do sumo sacerdote, ele lançava sorte sobre os bodes. Um bode caía para o Senhor e o outro bode caía para bode emissário, ou bode Azazel. É uma expressão que aparece também na Bíblia. Agora, esse bode que era para o Senhor, ele então matava esse bode. E com o sangue desse bode, ele entrava lá no segundo compartimento do santuário Aonde só ele podia entrar uma vez por ano, e lá ele colocava o sangue e levava o sangue até o Santíssimo e lá ele usava o sangue no ritual de purificação do santuário. Havia todo um ritual, todo um processo que envolvia entrada e saída do sumo sacerdote. Mas quando finalmente ele terminava esse ritual, ele saía. E aqui fora ele abençoava o povo. E então todos os pecados do povo daquele ano estavam perdoados e os registros apagados. Agora, olha na sua Bíblia aí, em Levítico, capítulo 16. Eu quero que você leia comigo para você entender uma coisa muito importante. Que quem está em casa nos acompanhando é importante que você também compreenda. Muitas vezes nós, adventistas, Somos acusados de que nós ensinamos que o diabo acaba sendo ah, o pagador de pecados, acaba tendo parte na nossa expiação. Nós não ensinamos isso, porque a Bíblia não ensina isso. E olha o que está escrito aqui em Levítico capítulo 16, no versículo 20. Olha o que diz o verso 20: havendo, pois, o que? Acabado de fazer a expiação pelo santuário, pela tenda da congregação e pelo altar, e então fará chegar o bode vivo. Quando é que o bode emissário ou Azazel era trazido à presença do sumo sacerdote? Havendo, pois, acabado a expiação. Então, o bode Azazel, ele não tem parte no processo de purificação. Por que não? Porque se esse bode que morre representa Jesus, o bode que fica vivo é uma tipificação de Satanás. Por isso ele não morre. Porque Satanás não morreu para expiar pecado de ninguém. Agora, o sumo sacerdote, terminada a expiação, acabou a expiação, o sangue do bode que morreu aponta para o sangue de Cristo, que purifica o santuário agora ele pega a mão e coloca sobre a cabeça desse bode vivo. O bode emissário. Os pecados que foram purificados do santuário são agora transferidos para esse bode. E esse bode é levado para o deserto e lá ele vai morrer. Então esses pecados que esse bode recebe, ele não está recebendo como mediador, porque ele não morre. Ele está recebendo como originador do pecado. Um dia o diabo será destruído, por causa dos pecados que ele cometeu e levou outros a cometerem. Agora, ele não espia pecado de ninguém. Quem espia pecado é Jesus Cristo. Agora, esses pecados que saem do santuário e são colocados sobre Azazel, representam os pecados que finalmente o diabo vai ser destruído por causa deles. São os pecados que ele mesmo cometeu e pecados que ele levou outras pessoas e anjos a cometerem. E é por isso que ele vai ser destruído. E esse bode levado para o deserto representa a prisão de Satanás que vai acontecer depois que Jesus voltar. Você entendeu? Como tudo lá em Israel era tipológico apontava para uma realidade superior. E então no dia da expiação, que era o décimo dia do sétimo mês, terminada esta expiação, havia então uma grande festa. E nós vamos entender depois essa festa. Assim, o dia da expiação ilustrava a obra de Cristo em favor do pecador. O sacrifício de Cristo foi completo, mas os registros dos pecados permaneceram aonde? No santuário. E é por isso que ele tem que ser purificado. Isso quer dizer que a obra de intercessão e julgamento de Cristo, ela aconteceria em algum momento. Foi o que Rogéria perguntou. Se o santuário terrestre era purificado uma vez por ano, quer dizer que o santuário celestial também deveria passar por uma purificação. Nós entendemos que essa purificação, Rogéria, começou no dia 22 do mês de outubro de 1844. E quando terminar essa obra de purificação ou juízo, assim como o sumo sacerdote saía do santuário para abençoar o povo, Jesus sairá do santuário e virá à terra para abençoar os salvos. Com que benção? A benção da vida eterna. Então, tudo no santuário era tipológico. Agora, pastor, como que vocês chegaram a essa data de 22 de outubro de 1844? Nós vamos para um rápido intervalo e quando nós voltarmos, eu vou dar apenas uma rápida explicação de como nós chegamos nessa data, porque mais à frente, numa outra semana, nós vamos analisar essa profecia em todos os seus detalhes. Não sai daí, a gente volta em alguns minutinhos. E você vai ver ainda nesse episódio, ou seja, o dia da expiação em Israel apontava para um dia de juízo nosso no Santuário Celestial. E esse juízo começou no dia 22 de outubro de 1844. Estamos de volta com o programa Bíblia Fácil, hoje aprendendo sobre as festas do outono. Semana passada, as festas da primavera, hoje, as festas do outono. Quer aprender mais sobre esse tema? Eu tenho aqui um presente para você. É o DVD Santuário, o Caminho de Deus. Esse é um presente da novo tempo para você. Você não paga nada por isso, e nós pagamos até a postagem para que ele chegue na sua casa. Quer pedir o seu? Vai ficar aparecendo aqui. Na, na no nosso, nosso GC, as formas de contato. Você pode ligar para o nosso telefone, você pode mandar um WhatsApp, ou você pode acessar o nosso site, tá bem? Peça o seu DVD agora e você vai conhecer mais a respeito desse maravilhoso tema do Santuário. Quando terminamos o primeiro bloco, nós terminamos com uma pergunta, né? Por que que o juízo no céu, ou a purificação do Santuário no céu, começou no dia 22 de outubro... De 1844. Essa data eu chego nela através de uma profecia de Daniel. Eu queria convidar você a abrir a sua Bíblia aí, no livro do profeta Daniel, no capítulo 8. Aqui está na página, na Bíblia que eu estou usando, 595. Eu acho que vai ser a mesma paginação da Bíblia que vocês estão usando. 595. Daniel, capítulo 8. Bateu a página aí? 595. Olha então para o versículo 14, Daniel 8, verso 14. Assim diz o texto: Ele me disse, até duas mil e trezentas tardes e manhãs, e o santuário será purificado. O contexto do capítulo 8, olha aqui no título que eles colocaram na Bíblia: a visão sobre um carneiro e um bode. Quando é que lá em Israel morria no mesmo dia um carneiro e um bode? No dia da expiação. Porque um carneiro morria para o sumo sacerdote e o bode para o povo. Então, o contexto do capítulo 8 de Daniel é o dia da expiação. E aí o capítulo fala a respeito da briga entre o carneiro e o bode. Eles representam nesse momento os impérios da Grécia e da Pérsia. Mas em algum momento a verdade é lançada por terra, e um anjo pergunta assim: até quando vai durar essa situação? E o outro responde: Até que se passem duas mil e trezentas tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Então, a purificação do santuário celestial, esse é o contexto aqui, é o celeste, não é o terrestre. Até porque quando Daniel escreve isso, o templo está em ruínas, porque Daniel está em Babilônia. E o templo lá em Jerusalém está em ruínas, porque Nabucodonosor o destruiu. Então o contexto aqui é: vão se passar duas mil 2.300 tardes e manhãs e o santuário será purificado. Agora, a expressão tarde e manhã, ela se refere a dia na Bíblia. Em Gênesis 1 diz assim: houve tarde e manhã o primeiro dia, tarde e manhã o segundo dia. Então, tarde e manhã é dia na Bíblia. Mas quando se estuda profecias de tempo na Bíblia, a gente interpreta cada dia literal. Representa ou cada dia profético representa um ano literal. Ou um ano... É, exatamente, cada dia em profecia representa um ano literal. Isso a gente aprende em Números 14, 34 e Ezequiel 4, 6 e 7. Então o anjo está dizendo para Daniel: quando se passar em 2.300 anos, o santuário será purificado. Então, para mim chegar a essa data, o dia da purificação. Eu preciso saber quando começa. Então é isso que a gente vai ver agora. Antes, pois não, meu amigo? Pastor, quem era responsável para levar o bode ao deserto? E se era ele mesmo que, que sacrificava? Não, o bode não podia ser sacrificado. Mas havia uma pessoa indicada, não se sabe, tinha uma pessoa específica com essa missão. E ele tinha que levar o bode para o deserto e soltar o bode no deserto. E o bode lá morreria. E essa soltura significava, no caso, o quê? Um momento em que o diabo também será solto. Então, o diabo foi para o deserto, prisão dele, depois ele é solto, depois ele morre. No caso, depois, depois do milênio. Exatamente. Agora, essa pessoa que levava o bode, esse aqui é uma outra evidência de que esse bode é um símbolo de Satanás. A pessoa que levava o bode para o deserto, quando ela voltava, ela tinha que passar por um ritual de purificação. Porque o simples levar o bode para o deserto contaminava ela. Aí ela passava agora por um ritual de purificação. E isso é mais um indício da Bíblia para dizer que esse bode representa Satanás e não Cristo. Por quê? Porque Cristo não contamina ninguém. Então, o fato de quem levava o bode ter que passar por um processo de purificação quando voltava é mais uma evidência bíblica de que esse bode simbolizava Satanás que contamina as pessoas. Se o dia do juízo, ou seja, a purificação do santuário celestial, aconteceu no dia 22 de outubro de 44, quer dizer que a Bíblia tem que me mostrar essa data. E como que eu descubro isso? Vai para o próximo capítulo, Daniel 9. Olha agora para o versículo 25. Daniel 9, 25. O anjo está explicando quando é que vai começar o período profético. O anjo diz assim, sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, até a ungido ao príncipe, sete semanas e sessenta e duas semanas, e as praças e as circunvalações se edificarão, mas em tempos angustiosos. Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e edificar Jerusalém. Quando saiu esta ordem para restaurar e edificar Jerusalém? Aí nós temos que ir para o livro de Esdras. Antes de Salmos, você tem o livro de Esdras. Aqui em Esdras, vou dar a página para vocês. Página 335. 335. O que está escrito aqui no primeiro capítulo de Esdras, Esdras capítulo 1? O decreto de quem? Encontrou aí? O decreto de Ciro. Ciro. Quem era Ciro? Rei da Pérsia, que venceu o Império Babilônico, derrotou Babilônia. E agora o Império Medo-Persa, Ciro, o Medo, é quem vai libertar o povo da Babilônia. E vai autorizar os judeus a voltarem para Jerusalém e reconstruírem o santuário... Que Nabucodonosor havia destruído. Agora vai para o capítulo 6. De quem é o decreto agora? O decreto de Dario. E no capítulo 7 você tem o decreto de Artaxerxes. Então você tem três reis do Império Persa que baixaram decreto autorizando os judeus a saírem da Babilônia depois de 70 anos de cativeiro, voltar para Jerusalém. E reconstruir o santuário e a cidade. Agora olha comigo, Esdras 6,14. Esdras 6,14. Os anciãos dos judeus iam edificando e prosperando, em virtude do que profetizaram os profetas Ageu e Zacarias, filhos de Ido. Edificaram a, edificaram a casa e a terminaram, segundo o mandato do Deus de Israel. E segundo o decreto de quem? Ciro de Dario e de Artaxerxes, rei da Pérsia. Quer dizer que nós temos na história três decretos. Então, qual é o decreto que você vai usar como base para começar a contar os 2300 anos? Tem que ser o terceiro. Porque esses decretos eles foram se acumulando um ao outro. E o decreto de Artaxerxes foi promulgado em 457 antes de Cristo. Então, se você viaja 2.300 anos a partir de 457 antes de Cristo, você chega ao ano 1844. Agora, o dia da expiação no ano 1844, o décimo dia do sétimo mês do calendário judaico. Quando você compara com o nosso calendário, que é o gregoriano, você chega no dia 22 do mês de outubro. Ou seja, o dia da expiação em Israel apontava para um dia de juízo nosso no Santuário Celestial. E esse juízo começou no dia 22 de outubro de 1844. Ou seja, há mais de 170 anos, nós já estamos vivendo. O grande dia do juízo, ao findar do qual Jesus voltará à terra. Agora a última festa. Olha que bela conexão nós temos na Bíblia. A última festa celebrada em Israel era a festa dos tabernáculos. Qual foi a orientação de Deus a Moisés? Levítico 23. Fala aos filhos de Israel dizendo. Aos quinze dias deste mês sétimo, qual era o dia da expiação? Dia do mês 7. Não, o dia da expiação. Décimo dia. No décimo dia, era o ritual dos bodes e o dia da expiação, dia do juízo. Cinco dias depois, no dia 15, aos... Aos quinze dias deste mês sétimo será a festa dos tabernáculos ao Senhor por sete dias ao primeiro dia haverá santa convocação, nenhuma obra serviu fareis, sete dias oferecereis ofertas queimadas ao Senhor, e ao dia oitavo tereis santa convocação e ofereis, oferecereis ofertas queimadas ao Senhor. É reunião solene, nenhuma obra serviu fareis. Então a última festa em Israel, festa do, dos tabernáculos, durava sete dias e começava no dia 15, cinco dias depois do juízo. E o que, que essa festa celebrava? Ela celebrava com alegria e gratidão. O povo celebrava por uma semana. O tempo da sua peregrinação no deserto. Por isso, eles construíam pequenas cabanas, pequenas tendas, e eles moravam ao longo da semana nessas tendas. Por isso era chamada a festa dos tabernáculos. Nós, por 40 anos, moramos em tendas, e nós agora vamos celebrar esse momento em que a gente morou em tenda. Então, ela apontava para o passado. Eles acendiam castiçais à noite e cantavam salmos, sete dias celebrando. E a tipologia da festa? Assim como eles celebravam sete dias, depois do dia da expiação, o perdão dos pecados, a libertação do pecado, esta festa aponta para a restauração dos novos céus e da nova terra. Aponta para os momentos na eternidade onde nós seremos gratos a Deus pela salvação que nos foi outorgada. Ou seja, eles celebravam sete dias depois do juízo, porque os seus pecados haviam sido perdoados. Eles também celebravam os 40 anos que haviam peregrinado no deserto. E essa festa dos tabernáculos aponta agora para o momento em que Jesus terminará o juízo, deixará o santuário. E nós teremos também uma festa. Que festa será essa? A celebração dos novos céus e da nova terra. Porque todas as coisas serão restauradas. Você percebe como as festas apontavam para a primeira vinda de Cristo, o seu sacrifício, sua ressurreição, a dotação do Espírito, e agora aponta também para a sua segunda vinda, o juízo, a purificação do santuário e a volta dele em glória e majestade. Todas essas festas tinham foco especial, e essas festas do outono elas apontavam para o momento em que Jesus vai voltar. As trombetas elas anunciam a chegada do juízo. Podemos comparar esse momento na história aos movimentos missionários do século 19 e 20 que anunciaram a chegada do juízo, pregando Apocalipse 14, 6 e 7. Temer a Deus e dar-lhe glória Pois que vinda é a hora do seu juízo. A festa da expiação apontava para o juízo divino, que ora está em andamento no céu. E a festa dos tabernáculos aponta para o fim do juízo e para a celebração da vitória na nova terra. Magno. O que o senhor acabou de dizer em relação à festa das trombetas tem a ver com a data que marcaram para a volta de Cristo, de 22 de outubro de 1844? A festa da expiação, o dia da expiação, essa profecia que nós demos na Né 8:14, ela apontava para o dia 22 de outubro de 1844. Naquela ocasião houve o grande movimento milerita, e esses mileritas achavam que a purificação do santuário no céu seria a volta de Jesus. Então eles começaram a pregar que Jesus voltaria na purificação do santuário, ou seja, lá em 22 de outubro de 1844. Quando chegou a data, Jesus não voltou. E esses crentes mileritas passaram por uma grande decepção. E eles vão se dividir em três grupos principais. Um grupo continuou marcando datas para a volta de Jesus, até que desapareceu. Um segundo grupo apostatou-se, não quis mais saber da promessa da volta de Jesus, nem de Bíblia. E um terceiro grupo, voltou para a Bíblia e quis entender aonde que eles haviam errado. Esse grupo depois de estudar a Bíblia chegou à seguinte conclusão: a data estava certa. O dia 22 de outubro de 1844 é uma data profética, mas nós interpretamos da forma errada. Não era para Jesus voltar nessa data, mas era para Jesus começar o juízo no santuário celestial. Isso quer dizer que o juízo começou agora. E quando ele terminar, é que Jesus volta. Esse grupo vai dar origem à igreja adventista do sétimo dia. Isso tem a ver com a profecia? Fala que era um livro doce na boca e amargo? Claro. Se você for para Dan... Apocalipse, né, capítulo 10, lá está profetizado que João recebeu ordem de tomar um livrinho e comê-lo. E quando João faz isso, o livro na boca é doce e no estômago é amargo. E depois vem Apocalipse 10, 11. É necessário que ainda profetizes. Eles viram esse capítulo e eles entenderam de que o amargo na boca, de que o doce na boca foi a expectativa de que Jesus voltaria. E o amargo no estômago foi a decepção de que ele não voltou. Mas quando eles chegaram em Apocalipse 10, verso 11, onde é dito: é necessário que ainda profetizes, esse pequeno grupo de crentes se viu como um movimento profético com a missão profética. E qual era a missão que eles agora tinham? Anunciar que o juízo havia começado ao findar do qual Jesus voltará à terra. Esse pequeno grupo vai dar origem à igreja adventista, que até hoje está anunciando que o juízo começou lá em 22 de outubro de 44, e quando o juízo terminar, Jesus deixará o santuário e voltará a essa terra. Certo? Vocês percebem então como todas essas festas apontavam para uma forma maravilhosa da obra de Cristo em favor da nossa salvação? Os judeus eles sabiam não apenas de que o Messias viria, mas de que o Messias morreria, que o Messias ressuscitaria, que o Messias iria para o céu, que o Messias iria atuar como advogado, depois atuar como juiz. Depois voltaria à terra para estabelecer o reino de glória. O que muitos confundem hoje no mundo cristão, no mundo evangélico, é essa história de reino da graça e reino da glória. Mas é uma coisa simples de se entender. Quando Jesus veio a essa terra e morreu no nosso lugar, ele inaugurou o reino da graça. Por quê? Porque a graça está disponível para todos. Se Cristo não tivesse morrido, ninguém teria salvação. Agora ele foi para os céus e começou o juízo. Quando ele terminar o juízo, que é a análise dos nomes de quem vai se salvar e quem vai se perder, ele vai voltar à terra para inaugurar o reino da glória. E no reino da glória não teremos mais Satanás, não teremos mais demônios e nem pecadores. Todos estes serão destruídos. Nós teremos Cristo e os santos que saíram vitoriosos sobre o mal, chamados no Apocalipse de 144 mil, os que estarão vivos. E aqueles que vão ressuscitar vão se unir aos 144 mil e eles formarão uma grande messe de salvos. E no céu nós teremos a festa dos tabernáculos. Ou seja, de toda a tipologia das sete festas, apenas uma não se cumpriu. A festa dos tabernáculos e essa aponta para a volta de Jesus. Eu e você precisamos nos preparar e, quer queira você ou não, Jesus vai voltar. A questão toda é: você está pronto para recebê-lo? Você já aceitou a Cristo como teu salvador pessoal? Você já confessou os seus pecados? Você já se entregou a Ele? É Ele o teu advogado no santuário, no céu? Nós vamos ter uma música agora. E enquanto Cintia Alves cantar, eu queria que você pensasse: está a minha vida nas mãos do Senhor? Purificou minha vida através do seu sangue? Eu aceitei a Cristo como meu salvador pessoal? Pensa nisso, enquanto a gente ouve essa música. sangue no madeiro o comprou. Todo sofrimento está chegando ao fim. Festes de honra, festes de alegria. song Da redenção, marcado seu dia de libertação, sem comparação, é a obra de Deus por você. Mistério que o mundo não pode desvendar, milagre que só na fé é para aceitar, Deus abriu mão de tudo para reconstruir uma aliança com você. Dia de libertação, sem comparação, é a obra de Deus com você. Mistério que o mundo não pode desvendar. Obrigado, Cíntia. Esta é a aliança que Deus quer fazer comigo e com você. Porque todo preço necessário para ser pago pela nossa salvação já foi pago. Eu queria terminar o programa de hoje lendo um texto escrito por João, discípulo do amor. Aqui em sua primeira carta, no capítulo 1, versículo 9, João diz: Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo. Para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Se confessarmos, Ele é fiel e justo. Há um detalhe muito interessante na festa da expiação que eu não mencionei ainda. Enquanto o sumo sacerdote estava envolvido com os bodes em todo o ritual, às nove da manhã e às três da tarde, morria aqui no pátio do santuário, o que nós chamamos de sacrifício contínuo. Os cordeiros que morriam todos os dias, às nove da manhã e três da tarde. Ninguém trazia esses cordeiros até o santuário, era o próprio santuário quem tinha que providenciá-los. E o santuário providenciava esses dois cordeiros para atender algumas situações, para atender os pobres que não tinham animais para trazer para o santuário como oferta pelo seu pecado, para atender aos Judeus que estivessem longe de Jerusalém, longe do tabernáculo, e não pudesse vir aqui sacrificar, era para estes que esses Cordeiros morriam. Isso quer dizer que, mesmo no dia da expiação, mesmo no dia do juízo, ainda havia intercessão, ainda havia graça. E se hoje Jesus está lá no santuário, se ele já começou o juízo, Desde o dia 22 de outubro de 1844, quer dizer que hoje ainda há graça. Enquanto estamos no dia do juízo, o juízo se processa, mas para aqueles que estão vivos, ainda tem graça. E é por isso que João faz um convite. Se nós confessarmos, ele é fiel e justo. Vamos confessar a ele os nossos pecados? Vamos pedir que ele seja o nosso advogado? Vamos entregar a nossa vida para ele? Se o desejo do seu coração, ore comigo agora. Pai, aceita hoje a nossa entrega, perdoa todos os nossos pecados, purifique a nossa vida e nos prepare para a tua volta. Oramos em nome de Jesus. Amém. Obrigado por participar do estudo de hoje e na semana que vem a gente se encontra para mais um tema.